Hoje está sendo chamada uma paralisação nacional contra a reforma da Previdência do governo Bolsonaro, né, do acordo do governo Bolsonaro com a Câmara Federal, com o Centrão, com a STF. É uma reforma da Previdência que vai praticamente acabar com a Previdência, né, fazer os trabalhadores trabalharem até morrer, e também em defesa da educação, contra os cortes que o governo anunciou na educação. Situação melhor pro pessoal, pra gente.